Muito bem, nós estamos aqui no Green Tech falando de parcerias, estamos falando em tecnologia, estamos falando de um mercado de, realmente de parcerias entre o poder público, iniciativa privada, academia. Está aqui o nosso reitor a partir de agora falando aqui de uma TecnoUX, a UX aqui que é uma referência há muito tempo, a nossa universidade aqui de Caxias, em regional, mostrando que a saída é essa. Trabalho associativo, cooperativo, trazer academia, poder público, iniciativa privada, todo mundo trabalhando junto. E o Green Tech abre as suas portas para mostrar, junto com o Sebrae, junto com a estrutura regional nossa, que tem saídas trabalhando. Já agradecer a Móveis de Look, está aqui, o pessoal lá de Bento, aqui, botando os móveis para nós aqui no espaço que a gente está entrevistando vocês. Estamos assinando um contrato aqui do Green Tech, da TecnoUX, num dia especial, agora em novembro, aqui no dia 10 de novembro de 2017, aqui em Farroupilha, Caxias, nessa região da Serra. O que representa a TecnoUX, essa estrutura de tecnologia, de novos produtos, de novas parcerias para o mercado que está aí, reitor? É a academia presente junto ao setor empresarial. Setor produtivo. Exatamente, setor produtivo importante dentro de uma lógica que nós conceitualmente falamos de uma quarta geração de parque científico tecnológico. Não é mais estruturas só internas, dentro das universidades instaladas, empresas, trabalhando com as incubadoras, mas a universidade presente aqui, no caso, num condomínio industrial que trabalha com tecnologia. E nós estamos muito felizes de poder contribuir, que é a nossa missão enquanto universidade estar presente, porque nós temos condições de pesquisa, de apoio científico, apoio logístico, no sentido de que os conceitos daquilo que se discute na academia possa ser aplicado imediatamente aqui. Em benefício da comunidade e das empresas. Nas empresas, porque senão nós produzimos paper e fica só enquanto artigo científico. Nós pontuamos na CAPES, pontuamos nos rankings, enquanto universidade pesquisadora, mas enquanto isso se transforma em termos de produto, muitas vezes leva um longo tempo. E nesse sentido aqui, nós aplicamos imediatamente. E se a gente começar a se dar conta, com um condomínio que nem esse do Green Tech, trazendo uma TecnoUX, colocando um espaço privilegiado para ser instalado, nós vamos atender tudo, na prática, o estado inteiro. A gente não é só a nossa região da Serra Gaúcha aqui, né? E até porque o que tem de mais moderno hoje é a academia investindo aqui dentro de uma estrutura empresarial e de produção como essa. Toda a região ganha. E nós atuamos em 70 municípios, então é uma materialização também da regionalização da universidade. Então, as empresas beneficiadas não são só as empresas locais, porque aqui vão se instalar empresas de fora, inclusive de outros países. Então, isso para nós é importante também no sentido da busca da internacionalização, porque hoje os negócios se dão em nível internacional e não adianta ficar só pensando na questão local. Então, conceitualmente alinhados e também agindo, ou seja, colocando na prática aquilo que se estuda na academia. Vamos falar mais sobre isso, porque na prática o nosso reitor tem um compromisso agora, assinar o contrato da TecnoUX aqui, trazendo aqui para o Green Tech essa estrutura regional, com apoio de prefeituras de Caxias, Farroupilha, a região toda, mas mostra a estrutura que a UX tem hoje como referência na área de academia, de ensino, de formação, de educação desse mercado. E a gente vai mostrar para vocês, você acompanha aqui no facebook.com/CQ7TV, na rede do Sebrae, aqui na Bitcom TV Regional também, numa estrutura toda, a própria UX com comunicação, com um trabalho muito grande de pesquisa e desenvolvimento. Convoca aí, então, para a turma conhecer e vir prestigiar a TecnoUX. Convidamos a todos que têm interesse de juntar um trabalho da empresa, daquilo que ela faz, junto com o apoio da pesquisa, da inovação, junto com a universidade. Convidamos a todos que participem desse processo de construção daquilo que nós conceitualmente falamos, a união de uma tríplice hélice: poder público, iniciativa privada e academia. Com isso, nós garantimos o sucesso para todos. Muito bom. Está aí o nosso reitor da Universidade de Caxias, aqui no Green Tech, nesse 10 de novembro de 2017. Acompanhe a nossa programação com gente realmente que qualifica a nossa comunidade.